uma estante ou uma cadeira diária, como foi o caso, e o sujeito chegou na maior cara de pau, grudou a cadeira diária e levou embora. Tá vendo aqui, ó? Aqui é a calçada, que é a parte do comércio, né? Aí tem alguns objetos ali que fica na parte do comércio, não é na calçada, não. Porque a calçada é um pouco maior. O cara veio e levou a cadeira embora na maior cara de pau. Quer ver? Coloca a reportagem no ar. O furto aconteceu na Avenida Mandacaru. O ladrão entrou em cena para subtrair uma cadeira diária. O alvo foi uma loja de móveis, em plena luz do dia. O furto aconteceu neste espaço. O ladrão estava sentado ao lado da loja. Aproveitou a chegada de clientes para o interior do estabelecimento, se aproximou dos móveis, observou a cadeira e aí praticou o crime. Assim que fechamos a loja, o pessoal já perceberam a falta de uma cadeira diária na frente da loja. E aí eu fui puxar na câmera, um cidadão sentado do lado da loja, levantou, pegou a cadeira e colocou na cabeça e foi embora na maior tranquilidade, como se fosse dele, como se ele tivesse comprado. As imagens das câmeras mostram que o homem estava sozinho. Ele para, observa e escolhe o modelo para furtar. Ele pegou a que estava mais perto, mais fácil para ele levar, entendeu? Mas ele estava bem seguro, bem tranquilo mesmo. Para o comerciante fica a insegurança e a cobrança por mais policiais em Maringá. A gente está sem segurança nenhuma. Eu acho que precisava de mais policiamento durante o dia, principalmente à noite também, porque o pessoal está bem folgado mesmo, viu? O comerciante falou tudo. O cara é muito folgado, né? Olha a imagem aí, ó. Ele chegou, ele viu que aquela outra cadeira é um pouco mais pesada, aquele largou para trás, pegou a levezinha, jogou no lombo e foi embora. Na maior cara de pau. Isso aí é Avenida Mandacaru, ali depois da Alexandre Rasgulaef. O cara é folgado ou não é folgado? É muito folgado, hein? Você sabe, coloca a imagem de novo. A imagem dele aqui vindo pegar a cadeira aqui, ó. No começo, você reconhece o sujeito aí, ó. Mochilinha nas costas. Se você sabe quem é o cara, não tenha medo, não. Denuncie ele para a polícia. Primeiro que ele é ladrão, né? Que se furtou da loja, ele é ladrão. E a polícia agora está atrás. Qualquer informações, ou através do WhatsApp da polícia, ou através do telefone 181.